Era uma terça-feira qualquer, ou pelo menos era o que parecia por fora. O mundo continuava seu ritmo normal, carros passando na rua, notificações chegando no celular, vizinhos falando alto no corredor. Mas por dentro, tudo era um vazio estranho, como se minha mente estivesse mergulhada num nevoeiro silencioso. Fazia semanas que eu não conseguia dormir direito. Acordava com o peito apertado, sentindo um peso que não tinha nome. Nenhum exame acusava nada. Nenhuma conversa parecia aliviar. Eu sorria para as pessoas, dizia, tá, tudo bem, mas a verdade é que eu estava afundando aos poucos, sem saber pedir ajuda. Foi numa dessas manhãs insossas que percebi algo curioso. Uma planta que eu tinha esquecido na varanda ainda estava viva. Era uma jiboia, uma das poucas que sobreviveram à minha falta de cuidados. A terra estava seca, as folhas estavam murchas, mas ela estava lá, firme, persistente. E por algum motivo que eu não entendi na hora, aquilo me tocou profundamente. Me senti ridícula por ter abandonado algo tão simples. Me senti triste por perceber o quanto eu tinha deixado a vida escorrer pelos dedos. Mas ao mesmo tempo senti uma pequena faísca, uma vontade de tentar, não sei explicar. Foi como se ela tivesse me chamado, como se aquele verdinho teimoso estivesse dizendo: eu ainda estou aqui e você também. Naquele mesmo dia eu molhei a planta, fiquei ali, olhando as folhas como se estivesse vigiando uma vida que eu mal lembrava que existia. Demorei, respirei, chorei em silêncio pela planta, por mim. E pela primeira vez em semanas, dormi em paz. Nos dias seguintes, algo dentro de mim mudou, mas de forma tão sutil que eu quase não percebi. Era como um fiozinho de luz entrando por uma fresta, iluminando só o suficiente para eu não tropeçar. Eu comecei a prestar atenção nela, não por obrigação, mas porque queria. Observava a forma como as folhas voltavam a se encher de vida depois da rega. Era como ver alguém se reerguer aos poucos depois de um tombo. E esse alguém era, ao mesmo tempo, a planta e eu. Passei a regar com mais cuidado. Pesquisei sobre o tipo de solo que ela gostava. Mudei o vaso, arrumei um cantinho melhor onde pegasse mais luz. Fui tentando aprender o que ela precisava, mas o que mais me impressionava era o que ela fazia por mim, sem dizer uma palavra. Havia uma paz em simplesmente sentar e observá-la. O movimento sutil das folhas, o verde que se espalhava lentamente pelo espaço, o silêncio que ela oferecia sem me cobrar nada. Tudo isso começou a preencher pequenos vazios dentro de mim. Eu tinha crises de ansiedade à noite, dores no peito que vinham sem aviso. Mas nos dias em que eu cuidava dela, mesmo que fosse só regar ou tirar uma folhinha seca, eu sentia que minha respiração mudava, que meu coração desacelerava, que por um instante o mundo ficava um pouco mais leve. Comecei a conversar com ela, no início em pensamento, depois em voz baixa. Você tá bonita hoje? Desculpa por te esquecer aquele tempo. Obrigada por ainda estar aqui. Era estranho, mas ao mesmo tempo reconfortante. Eu sabia que ela não ia me responder, mas de algum jeito ela escutava. Um dia, sem querer, me peguei sorrindo ao notar um brotinho novo surgindo. Era só uma pontinha de folha, mas parecia um presente. Um lembrete de que, apesar de tudo, a vida ainda insistia em crescer. E foi aí que caiu a ficha. Talvez eu também pudesse crescer de novo. Mesmo machucada, mesmo murcha, mesmo desacreditada. Porque se aquela plantinha podia resistir depois de tanto abandono, talvez eu também pudesse. O tempo foi passando, mas não do jeito que costuma passar quando a gente está mal. Dessa vez, os dias não arrastavam correntes. Eles andavam devagar, é verdade, mas com ritmo, com um propósito diferente. Eu não fazia ideia de que cuidar de uma planta me ensinaria tanto sobre cuidar de mim. E mais, que
que me mostraria o quanto eu ainda estava viva, apesar de tudo. Comecei a montar um pequeno cantinho verde. Nada muito planejado. Era mais um impulso de querer ver a vida perto. Comprei outra muda, dessa vez uma lavanda, depois uma suculenta, depois uma espada de São Jorge, porque li que ela protegia os ambientes. De repente, minha casa tinha cor de novo. Tinha cheiro de terra molhada, tinha verde nos olhos, mas o mais curioso é que eu também tinha começado a me olhar diferente no espelho. Ainda tinha dias difíceis, claro. Mas em vez de ficar horas olhando para o teto, eu levantava para ver como estavam as plantas. Sentia se precisavam de água, se alguma folha nova nasceu, se alguma estava triste. E nessas pequenas tarefas, que antes pareciam bobas, eu reencontrei uma parte de mim que eu não sabia que existia. Percebi que eu tinha ignorado o meu próprio ritmo por muito tempo, que tinha exigido demais, que me cobrava ser forte o tempo inteiro, sem perceber que até as plantas têm ciclos de pausa, de repouso, de recolhimento, e que isso também é crescer. Uma vez notei que a jiboia estava com a ponta queimada. Entrei em pânico, achei que tinha feito algo errado. Fui pesquisar, perguntar, tentar entender. Descobri que às vezes, mesmo com os melhores cuidados, isso acontece. E que ela se recupera. Basta cortar, esperar e regar com carinho. Eu li aquilo e chorei, porque parecia que alguém estava falando de mim. A partir daquele dia, eu parei de exigir tanto de mim mesma. Aprendi a cortar o que dói, a esperar, a regar com carinho. Não com pressa, não com culpa, mas com amor. E o mais bonito foi perceber que quanto mais eu me cuidava, mais as plantas floresciam. Era como se elas dissessem: a gente sente quando você está melhor. E eu estava. Pela primeira vez em muito tempo, eu estava realmente melhor. Era outono. A luz batia diferente pela janela, mais dourada, mais suave. Eu sentei no sofá com uma xícara de chá na mão, como vinha fazendo há algumas semanas, e olhei ao redor. Pela primeira vez em meses, senti que minha casa era realmente minha, que aquele espaço refletia algo mais profundo, uma reconstrução. A jiboia estava enorme. Tinha raízes descendo do vaso, folhas pendendo como pequenos corações verdes. Ela parecia feliz, e eu também. Foi nesse momento que caiu a ficha. Eu tinha sobrevivido. Não era uma vitória grandiosa, dessas que a gente comemora em público. Era uma conquista silenciosa, íntima, mas tão real que quase me engasguei com o choro. Eu lembrei da primeira vez em que pensei que não ia aguentar mais. Dos dias em que meu corpo estava presente, mas minha alma parecia longe. E lembrei dela, da plantinha esquecida na varanda, sobrevivendo por milagre, me dizendo sem palavras que eu ainda estava aqui. Ela foi meu espelho, meu lembrete, minha âncora. E agora, olhando para ela tão cheia de vida, percebi que aquela planta não tinha só me salvado. Ela me ajudou a me reencontrar. Peguei o celular, tirei uma foto dela e postei. Sem filtro, sem legenda, cheia de efeito. Só escrevi: essa foi a primeira vida que eu cuidei depois de quase esquecer da minha. A resposta foi imediata. Comentários, mensagens, outras histórias parecidas. Pessoas que também estavam cansadas, tristes, vazias. Pessoas que se encontraram numa samambaia, num cacto, num pé de alecrim. Foi aí que eu entendi. O que me salvou não foi só a planta, foi o cuidado, foi a presença, foi o simples ato de continuar, mesmo que fosse só regando um vaso por dia. Hoje tenho um pequeno jardim. Mas mais que isso, tenho paz. E sempre que alguém me pergunta como consegui sair daquele buraco, eu sorrio. Olho para minha jiboia e digo: comecei com uma planta e ela me ensinou a florescer de novo. Se essa história tocou você de algum jeito, saiba que aqui a gente cultiva mais do que plantas. A gente cultiva recomeços. Se
Se inscreve no canal Louca das Plantas e continua essa jornada comigo. Tem mais histórias, mais afetos, mais verdinhos pra gente compartilhar juntas